Olha, eu tô muito mais forte, sabia? Vou te contar qual é o segredo. Minha mãe comprou uma vitamina pra mim hoje. Mas não é qualquer vitamina, não. É a lavitã. Ela é super completa e tem tudo que a criança precisa. E melhor, não tem gosto de remédio, não. Tem gosto de chiclete de tutti-frutti. Tá esperando o quê? Compra lavitam pro seu filho ou pra sua filha. Tá na farmácia mais próxima de sua casa.